Aí pessoal, tudo bem com vocês? Aí ó, hoje aqui em São Paulo tá fazendo 24 horas que tá chovendo aqui, ó. E para um pouco e continua chovendo. Só que tá fazendo em volta de um 16 graus, mais ou menos 15 a 16 graus. E ó, ontem não tava conseguindo, lá de baixo eu tava conseguindo nem passar a pé porque tava dando enchente ali embaixo ali, ó. Ontem tava mais forte, hoje já tá mais fina já. Mas garoinha, olha bem. E tá um pouco frio. Agasalhar porque frio, pessoal. Aí uns 15 graus aí. E eu falei pra vocês ali, já tá com 24 horas que tá chovendo. E tá esfriando. Se eu não me engano, a mínima hoje é 13 graus. Aqui no centro de São Paulo, gravando um pouco para vocês aqui, ó. Só a garoinha aqui, ó. E a banca d'água que tá passando aqui, ó. Imagina ontem aqui tava lá embaixo lá, ó. Tava alagado, pessoal. E porque não durou muito a chuva, tava só garoa assim, aí deu um pouco mais forte. Aí começou a alagar. Mas depois baixou a água. E pessoal, quando chove bem grosso mesmo, essa baixada aqui ó, alaga tudo, ó. Mandar ali abrir o semáforo ali, ó, pra gente atravessar. É nóis. Ai, que frio aqui no centro de São Paulo. Chuvosa. Ontem o dia, hoje o dia de novo. Continua chovendo. Depois estarei deixando um trecho aí de ontem. Uma parte que eu ainda consegui gravar ainda para mostrar para vocês. Ficou um pouco alagado. Fica só essa parte ali na frente, viu? Tudo aqui, estou no centro de São Paulo. Pessoal, essa parte aqui que eu tô passando aqui, ó, lá de esquerda aqui, essa alaga tudo, quando chove grosso aqui, ó. Próximo a essa caçamba aqui, ó, esse aí tava tudo cheio d'água ontem. Tive que atravessar lá por outro lado lá, porque aqui não dava pra passar. Essa calçada aqui é dura, calçada pessoal aqui, ó. E a água transbordava por cima.
pessoal, pessoal, ali tá o estádio, aliás, Parque do Palmeiras. Só vou estar finalizando o vídeo por aqui, não vai ficar muito longo, tá? E ó, só mostrar um pouco pra vocês aqui. Ali está o estádio ali atrás ali, ó. E o vídeo hoje é isso, galera. Valeu, obrigado, Deus abençoe.